Boa noite, bem-vindos, bem-vindas, bem-vindos à nossa roda de meditação das 20 horas. Sintam-se acolhidos, pertencentes a essa linda roda. Todos que estão aqui há muito tempo, os que foram encontrando esse caminho, os que estão chegando hoje, todos muito bem-vindos, acolhidos e com um lugar especial nessa roda. Gratidão pela presença de cada um, pela sua conexão, pelo seu olhar e busca, pelo autoconhecimento, pela paz, pela paz interior, pelos vínculos criados. Traga a sua intenção para essa roda hoje. Traga a sua luz, receba a luz de cada um que está aqui com você. Muito boa noite. Estou encerrando esse ciclo de junho. Hoje é o quinto dia que estamos aqui juntos. E foi muito bom estar com vocês aqui e fechamos esse ciclo juntos hoje. Amanhã chega o Bruno para abrir um novo ciclo. Viva São João! E eu quero falar hoje justamente de abundância. E a festa junina nos remete muito a isso, né? É um momento que saudamos essa fartura, um momento que os alimentos chegam para o inverno. Um momento de confraternização. Independente de crença, essa saudação. O que é abundância para você? Muitos de nós, quando pensam em abundância, a primeira coisa que vem à mente é dinheiro. E o dinheiro também faz parte. Também é importante, necessário. E colabora para trazer outras abundâncias, aquilo que é rico a nós. Nos proporciona estar com quem amamos,
nos proporciona tempo, nos proporciona a possibilidade de estabelecer projetos de vida, mas ele é uma parte da abundância. E quantas crenças nós temos a respeito de abundância, prosperidade, dinheiro, que às vezes nos levam para o desequilíbrio nas outras coisas que também são abundantes para nós. Então, gratidão cada um já vem trazendo aqui. Saúde, estar com a família, com os amigos, paz, viagens. E saber o que é abundante para nós é o primeiro passo, né? Para inclusive corrermos atrás, termos propósito e sabermos até no que queremos investir. Tem pessoas milionárias, por exemplo, que não fazem questão de viajar pelo mundo. Elas preferem investir o tempo na casa para receber pessoas, no campo. Prefere se dedicar a causas sociais. Então, cada um tem um lugar de abundância. E isso é autoconhecimento, né? Saber quais são os nossos valores. Saber o que é mais valioso, valoroso pra gente. E aí cada um vai responder do seu lugar, de onde vem essa abundância. Porque isso é que vai também trazer a gratidão, trazer o conforto naquele momento de dificuldade, pra consciência mostrar o caminho, para mostrar o quão abundante nós somos em tantas áreas, de tantas formas. E com essa consciência, sabemos como buscar a abundância daquilo que está escasso naquele momento. E muitas frases que nós escutamos desde pequenos ficam martelando ali na nossa cabeça e às vezes nos impede de enxergar o quão abundante nós somos e também não acreditar que podemos ser abundante, inclusive na vida financeira. Então, meu convite é encerrar esse ciclo hoje, olhando para a abundância de uma forma integral, incluindo todas as nossas áreas da vida, todos os nossos vínculos, a abundância da natureza que nos preenche, nos conecta. A abundância de encontros como esse aqui, onde pessoas se preocupam umas com as outras. E dá aquilo que tem de melhor, sabendo receber também. E isso faz com que a vida fique cada vez mais abundante em todos os aspectos. Beijo, Gui. Me
Muito bom ter você aqui sempre, querido. Com todos nós. Vamos meditar. Se alinhe. Deixe sua coluna ereta. Para poder se conectar com a abundância do universo. Sinta os seus pés no chão, se você estiver na sua cadeira. Ou se você estiver de pernas cruzadas, se alinhe confortavelmente, colocando as suas mãos de palmas para cima. Distensione as partes do seu corpo que estiverem tensas. E dê atenção plena ao seu corpo aqui e agora. E eu convido você ao silêncio. Daqui a pouquinho nós podemos voltar aos comentários. E permita-se agora ficar com você. E, se possível, feche os seus olhos. Feche os seus olhos físicos e abre os seus olhos internos, os seus olhos da alma. E preste atenção na sua respiração. Perceba esse ar abundante que entra no seu pulmão. E solte o ar, aquele ar que já te serviu para abrir espaço para um novo ciclo de respiração. E você pode fazer essa respiração consciente ao inspirar e ao expirar. Percebendo como essa respiração pode te acalmar, pode te ajudar a encontrar o seu centramento, a sua paz interior. Agradeça a cada ciclo, percebendo atentamente o ar que entra e o ar que sai. E com a sua presença e atenção plena, perceba o tamanho da sua abundância interna. De cada membro seu, de cada órgão,
de cada célula. De todo o fluxo sanguíneo que percorre por todo o seu ser. Perceba a abundância das suas águas internas, das suas emoções. Perceba o que você sente agora. Para onde esse sentimento te guia? Dê atenção também às suas criações. Aos seus pensamentos construtivos. Aos seus aprendizados. Perceba o caminho do coração à razão, da emoção ao sentimento, e quanta abundância você pode criar unindo esses dois campos. Respire um pouco nesse caminho do seu coração à sua mente. Imagine, visualize e sinta esse caminho. Respirando pelo coração e circulando. Da sua mente ao coração, em um círculo infinito. E eu te convido agora a visualizar uma coroa se abrindo ao topo da sua cabeça. Se conectando com uma luz violeta.
e inundado dessa luz, você toma consciência do propósito que você tem em cada ação, em cada presença, em cada realização, em cada encontro. E de que forma você beneficia a si mesmo e a todos à sua volta. Se tornando cada vez mais abundante e facilitando a abundância também de quem está à sua volta. Numa reciprocidade de habilidades, de conexões. De criações com propósito. E permita que essa luz se dissipe em partículas. Ficando com uma gotinha no seu coração. E essa gotinha é acessada em qualquer momento que você quiser. Expandindo de dentro para fora toda a sua abundância emocional, mental e espiritual. Faça uma respiração bem profunda, devagar, amorosa. Tome consciência dos seus pés, de todo o seu corpo. Dá uma batidinha nos seus pés para despertar. E aos pouquinhos você vai se movimentando. Voltando para aqui agora, para essa roda. E vamos nos despedindo. Muito obrigada. Muito obrigada por esse encontro, por esse ciclo. Até breve. Foi muito.
muito gostoso, muita honra, muito amor e gratidão por estar aqui. E amanhã inicia-se um novo ciclo. Em breve, estamos juntos novamente. Uma linda noite. Uma ótima semana. Grande beijo.